O Rezende saiu na frente do Botafogo aos 24 segundos de partida. Elias fez o gol. Botafogo não tinha nem tocado na bola. Mas aí entrou em ação o artilheiro musical, que levou a bola para casa. Mas entregou. Pega a balão, vai fazer assim, né, por todo o time e guardar no museu. Aqui no Brasil, tradição é fazer 3 gols e pedir a música. Pode pedir. Revolution. Qual é a música que você... Revolution. Aí, ao som do Revolution, você curte os 3 gols de É Louco Abreu. Todos de cabeça. Louco Abreu ainda mandou na trave antes do gol do Marcelo Cordeiro. Wellington Júnior fez o último do Botafogo. E o Elias fez o segundo dele na partida, que não adiantou nada pro Rezende. Botafogo 5, Rezende 2.